foi improvisar. Foi difícil, mas consegui. Porque é uma régua que eles vão aprendendo, né? Aprendendo até adaptar e pronto. Ainda hoje tem dificuldade, claro, né? Porque os ouvintes também têm. Eles já sabem comunicar com a gente, todas as cenas. Sem saber, a família ajudou a estruturar o que os pesquisadores chamam de língua emergente. O fenômeno despertou o interesse deste doutor em linguística pelo Massachusetts Institute of Technology, que passou a estudar a língua de cena do Piauí. Acho que tem um nome bonito que dá essa dimensão teatral. É uma língua nova, é uma língua que tem apenas 3 gerações, completamente inédita e completamente diferente de Libras, a língua brasileira nacional de sinais. A Libras nós temos um alfabeto, em cena nós não temos alfabeto. Na Libras nós temos um sistema numérico, em cena nós não temos um sistema numérico, né? O número de sinais da Libras é maior se você comparar com o número de sinais da cena. Os registros da cena começaram há 70 anos, quando nasceu a primeira...